Será que agora vai? Será que agora vai? Será? Tava tendo uns problemas com queda de frame, tava uma coisa horrível. Não tava. Eu ligava a stream e ia do verde pro vermelho em questão de segundos. Coisa de doido. Agora, entretanto, parece que tá tranquilinho. Vamos lá, vamos lá? Tudo de boa, tudo de boa? Bom, então, boa noite a todos. Continuando aqui: Little Big Adventure 2. A jornada de Twinsen. Para salvar o mundo dos Esmers, esses alienígenas esquisitíssimos que raptaram crianças para seus experimentos malignos. Então vamos lá então, sem perder muito tempo aqui. E qual é a do negócio? Qual é a do negócio? Tem uma caverna ali que eu não sei como é que chega lá. Porque não sei como é que chega nela. Ela. Hello. Meu jetpack não dá conta do recado. Where do you want to go, Twinson? Eu quero ir pra. Então, o que que eu vou fazer? Nesse jogo, quando você não sabe o que fazer, você tem que sair perguntando pra galera. Então, eu vou voltar pra Ilha da Fortaleza. Citadel Island. Você sai perguntando pra galera e já era. Agora vai? Agora vai. Você tem que sair perguntando pra galera. Aí os NPC te dão uma dica do que você precisa fazer e tals. Então eu vou voltar pra minha casa aqui, conversar com a minha esposa pra ver o que ela tem pra me falar. Por enquanto, tranquilo. Eu tô achando que alguém conseguiu a senha da minha internet e tava baixando algumas coisas suspeitas. Porque não pode ser, mano. Depois eu vou ver se eu consigo mudar a senha. Porque não pode uma coisa dessa. Minha mãe também fica passando a senha para todo mundo que pede. Aí não tem como também. Twinson, did you see the dean of the School of Magic? Sim. He told me the ball of Sendo would help me find the children. I've gotta find it. Twinson, did you see the dean? He told me the ball of Sendo would help me find the. Tá, beleza. Isso não me ajuda muito porque é só uma conversa normal. Ah, beleza. Então vamos voltar então. Então não é aqui. Normalmente tem mais NPC para perguntar, mas Hello? por culpa dos Esmers, tem pouco Where do NPC you na want rua. to go, Twinson? Eu quero ir pra. Ilha do Deserto, né? Desert Island. Tá, aqui parece que tá tudo tranquilo, por enquanto. Eu acho que tem alguma coisa a ver com esse sino aqui. Das coisas que eu vi até agora, esse sino aqui é o que mais. É o que eu não sei o que faz ainda. Mas eu tentei tacar uma bolinha nele uma vez, não deu em nada. Ó, não deu em nada. Ó, não dá em nada. E eu não tenho nenhum outro item que eu possa usar para jogar ali. Tá, é aqui desse lado aqui.
tinha que ver se eu conseguia falar com alguém. Mas não tem ninguém pra falar, mano. Vou pegar meu calhambeque. Tô perto? Então... Eita! Ó o cacto. Bom, esse sino aqui... Nossa, tem mina aqui, cara. Que isso? Fui direto na mina, já perdi 30 bilhões de vida. Consigo. Que isso? Tem um tanquezinho do Star Wars aqui me esperando. Tem outro tanquezinho aqui. Tomar cuidado, não dá nem pra ir pela areia aqui, tá cheio de mina. Talvez, é, pela estrada parece que é tranquilo. Deixa eu ficar de olho aqui pra ver se não começa a cair quadro do nada. Esse cara aqui. Bom, aquele primeiro sino que tem lá, não dá pra mexer nele, né? Mas tem outro lugar aqui que tem um sino. E nesse eu nunca mexi. Eu só pensei, bom, naquele lá não dá pra mexer, então nesse aqui não deve dar também. Tipo, eu tomei como garantido, né, que esse aqui não dava pra mexer. Dá? Dá pra mexer nesse? É, por que que não dá pra mexer no outro? Deixa eu ver ali, então. Vamos lá, então. Deixa eu manobrar meu carro aqui. Nos dois? Mas como? Treat my injured dino fly? Tá, então. Bom, vamos tentar mexer nesse aqui então. Daí eu já tô querendo saber demais. Bom, vou tentar a bolinha, né? Cadê? Modo discreto. Mas... Eu não sei se a bolinha não tá pegando. Ah, é só... Ah... É só apertar o botão de interagir, mano. Nossa, que bobo, né? Eu não, tem que tacar a bolinha e tal. Não, é só apertar o botão, cara. Oh, hi, Twinson. If you want to take a little sea trip, jump on my back. Olá, Twinson. Se você quiser dar um passeio no mar, pule nas minhas costas. Ixi, mano, mas eu tenho que pular, mano. Nossa, mano. Por que eu tava pensando que tinha que tacar a bola, mano? Nossa. Ó. Nossa. Um clássico exemplo de alguém que pensa demais nas coisas. E não vê o óbvio. Depois eu tenho que ir lá no outro, então, pra ver o que dá. Esse aqui me leva pra caverna, então. Nossa, mano. Que viagem, cara. Que viagem. Thank you.
Aê, mano, nossa. Que viagem, hein, cara, que viagem. Vou até salvar, mano, até salvar. Tá, deixa eu ver. Eu acho que essa aqui dá pra mim deletar. Pera aí. Salvar partida. Eu tenho que deletar algumas, mano. Tem muita coisa aqui, cara. Depois eu tenho que deletar algumas ali. Eita! É assim mesmo? Logo de cara? Aqui eu consigo, né, ir com o jetpack. Ah, bom. Pelo menos isso, né? Pelo menos isso. Já pensei que ia ter que vir um pássaro voador aqui. É só entrar e pegar? Esse daqui não vai me prender lá dentro? You just found the Pearl of Incandescence. These pearls are highly prized by magicians. They will enable you to complete a spell. Beleza, elas... Encontrei a pérola incandescente, hein? Agora eu consigo fazer a magia lá. Ah, mano, foi facinho, hein, cara? De primeira. É só não errar esse pulo agora. Aê. Ah, eu acho que não compensa, né, tentar pegar aquele cogumelo ali. Nem vou tentar, porque, né, vai que dá errado. Se eu quisesse, eu acho que dava pra mim sair de jetpack. Daí eu subi ali pelo caminhozinho de terra ali. Ixi, será que o Twinsen pula aqui de boa? Acho de boa, beleza. Tá, então agora eu tenho a pérola incandescente. Agora é só voltar lá pra Ilha da Cidadela, né? E aí lá, eu vou lá na casa do Mago do Tempo e de lá eu consigo fazer o meu feitiço. Pegar essa vida aqui. Nossa, mas trevo de quatro folhas nesse jogo aqui é uma coisa, hein? É a coisa mais difícil de encontrar, hein? No primeiro era tão facinho. Meu Calhambeck, bip bip. Quero buzinar meu Calhambeck. Será que isso aqui tem como matar, mano? Ixi, eu acho que não, hein? Corre, Twinsen, corre! Dá o balão! Foge! Nossa, ainda me acertou! O tiro do negócio é eterno. Tá, tô indo pro lado errado, é pra cá. Vou vir pela bordinha aqui, porque eu não quero explodir nenhuma mina. Aê. Beleza. Bora descobrir como é que... Bora usar esse sino aqui pra ver o que dá. Ah, tartaruguinha ali. Tartaruguinha. Nossa, hein? Tartaruguinha me lembra de tortuguita. Isso me lembra que hoje eu comi uma caixa de chocolate toda. Tô me sentindo mal até agora. Ter comido uma caixa de chocolate, mano. Só hoje. Tá, então aqui é uma viagem nas costas também. Pra onde vai me levar? Será que vai me levar pra um lugar secreto?
Aqui? Não, mas eu já... É, esse lugar não é tão secreto não, hein? Eu... Tá, eu vou embora, tartaruga. Você me decepcionou dessa vez. Eu já fui ali, já, com jetpacks. Ó, mas dá pra ir ali antes, hein? Dá pra ir ali de primeira. Não guardou nenhumzinho? Eu guardei dois, que eu comi agora, enquanto eu tava triste por causa da internet. Where do you want to go, Twinson? Quero ir pra Ilha da Fortaleza. Citadel Island. Mas eu fiquei triste, hein? Controle, autocontrole zero, meu. Mas eu vou melhorar, tô praticando isso daí. O segredo é ir comprando de pouquinho, não posso comprar de bastante, que senão dá ruim. Então agora é só ir pra casa do feiticeiro. Que isso, mano? Que isso? Ai, ai, que beleza. É só ir pra casa do feiticeiro. E eu vou pelo pior caminho possível. Tá, o último save é bem aqui. Beleza. Tá tranquilo, tá tranquilo, tá de boa. Culpa minha que não salvei. You just found the Pearl of Incandescence. Beleza, pérola incandescente, é nóis. É, então. Preciso de um pouco de autocontrole. Não precisa de toda essa ignorância, né? De comer a caixa de chocolate toda de uma vez. Ixi, errei. E a tartaruga só assistiu, só. Nossa, Twinsen, como você é burro? You just found the Pearl of Incandescence. These pearls. Beleza, bora voltar. Dessa vez sem pular na água. Tem que ser mais ou menos aqui assim, ó. Senão você pula na água. Perfeito, perfeito. Bom, daí, o que vai acontecer agora? Eu vou ir lá na casa do mago do tempo, na ilha da Cidadela. Vou produzir, vou craftar, vou... Não é essas palavras que eu tô procurando. Eu vou adquirir o feitiço, né? O feitiço sinistro lá, que me permite derreter gelo. E aí eu vou conseguir... A bola de Sendel que tá no esgoto da Ilha da Cidadela também. Então é só alegria só. Agora só tem que resolver os problemas lá. Na Ilha da Cidadela. E aí depois disso eu vou tentar salvar as crianças daí. E aí eu vou salvar as crianças. Ô carambola, viu? Beleza. Esse cachorrinho dá muita vida, cara. 10 de vida.
soltar o balão nesse cara aqui. Você não me acerta, você não me acerta. Então, eu comi a caixa toda de chocolate e eu fiquei me sentindo mal. Daí eu pensei, vou chegar em casa do trabalho hoje e vou fazer um... Pra praticar uns exercícios, né? Queimar as calorias extras aí. Fiz nada, mano. Não deu tempo. Não deu tempo porque eu cheguei, fui no banheiro. E aí eu fui... E aí eu fui trocar uma ideia no WhatsApp. E aí gastei todo o tempo que eu tinha daí pra fazer o exercício. Daí eu já fui tomar banho já. Pra depois me jogar. E aí teve o problema da internet também. Hein? Hoje não tem sonho pra contar? Não. Citadel Island. Na verdade até tem um. Até tem um, só que... Só que esse foi meio... Esse foi bem viajado. Foi bem viajado. Foi mais ou menos assim. Eu tava deitado, parecia que era uma espécie de varanda, assim, de uma casa. E eu tava deitado lá de boas. Acho que eu tava dormindo. E aí do lado de dentro da casa tinha varanda, assim. Era uma varanda que era tipo... Opa, quase caí aqui. Era uma varanda que era como se fosse um... Era como se fosse... Ela tinha três paredes em volta, assim, né? Tinha três paredes em volta de mim e a frente era aberta, sabe? Era como se fosse um quarto, só que sem teto e sem uma parede, sem a parede da frente. Era um lugar tipo assim. E aí na parede da minha esquerda tinha uma porta que dava pra uma espécie de sala barra cozinha, assim, sabe? Era como se fosse um combinado. E aí lá dentro tinha uma pessoa lá que tava fazendo as coisas, né? Tava cuidando lá do local, limpando, fazendo comida e tudo mais. Por que que eu não tô acertando ele? Caraca, como que eu acerto esse cara? Aí, beleza. E aí tinha essa pessoa lá dentro, né, fazendo essas tarefas, né, essas tarefas domésticas e tudo mais. E aí chegou outra pessoa, que aparentemente eram duas irmãs, né, eram duas mulheres que estavam ali. E uma delas estava fazendo essas tarefas, né, que era a que estava ali antes, e a outra... A outra, ela chegou, só que ela não... Ela chegou e sentou na cadeira, assim, meio que sentou bem recostada, assim, bem relaxada na cadeira. Sabe quando você não senta certo na cadeira? Você senta meio que deitando, assim, sabe? Ela chegou e sentou meio assim. E aí a outra... A outra irmã, né, começou a meio que reclamar, assim, falando que... Que ela fazia tudo sozinha e que a outra não ajudava e tudo mais. E a que tava sentada não tava nem dando muita bola, assim, né? Parecia que era algo que acontecia direto e ela não tava nem dando muita bola. Porque a outra tava falando. E aí, uma hora ela meio que enjoou de ficar ali e saiu, né? Foi embora. E eu só tava observando, né? Eu tinha acordado, né? Eu tava nessa varanda que eu tava dormindo, eu tinha acordado e tava só observando pela janela, os acontecimentos. Bom, deixa eu fazer meu feitiço aqui, depois eu continuo. É só eu jogar no caldeirão, só? Só jogar no caldeirão. Você adquiriu o anel do raio. Com ele, você poderá adquirir a bola de Sendel. Nice. Como que eu uso? Eu acho que o gelo que eu posso derreter...
Ixi. Feitiço de raio verde. Ele joga o raio pra frente e já era? Eu pensei que... Putz, eu pensei que o raio era tipo uma arma que atirava pra frente. E eu tinha que atirar nesse trequinho aqui. Nossa, mano, que viagem, mano. Que viagem. Bom, mas no lugar que eu vou tem bastante magia. Deixa eu... Vem sim. Continuando o sonho, então, né? Essa segunda irmã, ela... A que tinha sentado bem relaxada na cadeira. Ela saiu, né? Ela meio que enjoou de escutar a outra irmã dela ficar rateando. E saiu. Nossa, caiu na água, mano. Nossa, mano. Nossa, mano. Ah, velho, não faz comigo, velho. Ah, velho. Tá. Bom, então, né, mais tempo pra me contar meu sonho, hein? Porque, né, fiz caquinhas. Nossa, mano. Que droga, velho. Eu tô acostumado com outro jogo que salva toda vez que você entra numa sala, ele salva. Esse aqui não, você tem que salvar manual. You just found the Pearl of Incandescence. Bom, e aí? O que aconteceu no sonho, então? Aí essa outra menina saiu e eu curioso fui atrás, né? Fui atrás dela, foi num caminho assim, desceu uma escada, entrou num lugar e meio que foi lá. Ela era um lugar dela. Eu acho que era tipo o quarto dela, assim. E ela foi lá, entrou lá e se trancou lá dentro. E aí, da porta, assim, lá, da porta, da janela, assim, dava meio que pra escutar a música. Ela tava meio que curtindo, assim. Parecia que ela era meio que uma celebridade de internet, coisa e tal. E aí, em determinado momento, ela meio que desapareceu, assim. Desapareceu, ficou tudo silêncio. Tinha umas luzes que ficavam piscando dentro do quarto. Como se fosse uma rave, assim. As luzes apagaram, o som sumiu. E eu fiquei curioso, né? Ué, o que aconteceu, né? Parou a música, parou tudo. Vou ver o que tá rolando, né? Ah, mano. Vou ver o que tá rolando. E entrei lá dentro pra ver o que tava acontecendo. Entrando lá dentro, tava tudo... Era meio que o quarto dela mesmo. Tava cheio de pôster nas paredes. Cheio de... You just found the Pearl of Incandescence. Cheio de... Cheio de pôster nas paredes, né? Cheio de coisas, assim, de... Coisas que normalmente tem num quarto... Num quarto bem decorado. Bem decorado, assim, um quarto bem customizado, assim, cheio de personalidade o quarto. Só que tava vazio, né? Ela não tava lá. Tava meio... E aí eu fui procurar. Onde é que ela foi? E aí eu segui, desci um lance de escada, e no que eu desci esse lance de escada, eu percebi que eu tava meio que... Eu tava meio que no andar superior de uma casa, sabe? Só que o que era estranho, porque antes de chegar nesse quarto, né? Quando ela tava indo pra esse quarto, ela tinha descido uma escada. E agora eu tava descendo outra escada. Então era meio que algo meio que subterrâneo, sabe? Aí eu desci uma escada, daí eu cheguei numa área mais... Uma área comum de uma casa, onde você receberia visitas e tudo mais. E era uma casa de madeira, assim, sabe? Parecido com aquelas casas de filme americano, onde faz frio pra caramba, sabe? Essas casas, tipo assim, que tem lareira e tal, bem diferentona, assim, sabe? E tal, beleza, né? Não tinha muito... Tinha bastante coisinha, né? Mas nada daquilo lá me interessava. Eu queria saber onde a menina tinha ido.
E aí eu cheguei numa... Eu desci mais um lance de escada ainda pra ir pra parte de baixo da casa. E descendo esse lance de escada, que meio que levaria pra uma espécie de porão da casa, eu encontrei meio que uma porta de elevador. Quando eu encontrei essa porta de elevador, eu pensei... Nossa, mano. Deve ter alguma espécie de enigma aqui, alguma espécie de quebra-cabeça. Porque, de repente, eu me vi dentro de um jogo. Um jogo em primeira pessoa, onde eu resolveria os enigmas para descobrir, desvendar o mistério que estava naquela casa ali. Do nada, entrou num esquema assim. E aí, o que que rolou? Aí eu interagi, né, com esse elevador. E aí tinha um papel na frente do elevador escrito alguma coisa. E agora eu não lembro muito bem o que era que estava escrito. Só que eu li o papel e tal, né, deu a entender que tinha um enigma pra resolver e tal, mas... Beleza, tá deixando eu seguir em frente, eu vou seguir em frente. Entrei no elevador. O elevador desceu mais ainda. E aí eu cheguei numa espécie de um mundo meio psicodélico, assim, com umas coisas de neon. Era tipo assim, o elevador desceu e na frente da porta, de onde era o... da porta do elevador, né, onde daria o espaço na frente dele, era como se fosse uma grande ponte, assim. E essa ponte... Não, eu vou ignorar todo mundo aqui. Quero nem saber. Já tive dor de cabeça o suficiente, já. Eu já tô jogando o quê? Já tô jogando há 30 minutos. E a única coisa que eu fiz foi morrer afogado. E aí, o que que... Opa. E aí na frente da porta do elevador era essa ponte, assim. Só que era um lugar bem, bem psicodélico, assim, que meio que mudava de forma, meio que mudava de cor. Era um negócio bem louco, bem, bem sinistro. E aí eu fui em frente, fui seguindo essa ponte, assim. Fui seguindo essa ponte até que eu cheguei num lugar bem, bem diferente, assim. É nesse momento que o sonho começa a ficar mais ambíguo, assim. Eu não lembro muito bem. Eu já não lembro muito bem do que aconteceu. Não lembro muito bem os detalhes. Mas eu sei que cheguei nesse destino. E a garota, ela tava lá. E a garota tava lá junto com... Tava lá junto com nada mais, nada menos que Selbit. Isso mesmo, O rapaz dos enigmas. O que faz todo sentido agora, porque eu tava passando por um lugar onde tinha uma sequência de enigmas, só que eles já meio que estavam resolvidos. Porque ele tinha resolvido. E aí tava tudo aberto o caminho pra mim chegar lá. E aí eu encontrei a menina, encontrei o Selbit. E aí, mano, o que tá acontecendo? Daí eu sei que eles estavam correndo e atrás deles o mundo tava meio que desabando, meio que se desfazendo, assim, pra tentar prender eles dentro desse lugar. E aí a gente fugiu, fomos fugindo, e no final a gente conseguiu escapar. Tá, e agora onde a gente conseguiu escapar, e aí eu troquei... E a gente conversou, eu conversei com a menina, conversei com o Selbit. E foi mais ou menos isso, né? O final foi meio ruim, né? Se for parar pra pensar, porque eu não lembro, né? Tipo, eu tive sonho de noite e tô contando ele agora. Já não lembro de tanto detalhe. Mas foi mais ou menos assim, foi bem louco dessa vez.
Ah, é verdade, agora tem o jetpack, dá pra fazer coisas que não dá pra fazer antes. Como morrer na água, assim. Porque o Twinsen, ele pula de boca dentro da água. Ai, Twinsen. Daqui você desce, né? Aqui é uma... Aí, beleza, daqui ele vai. Mas foi... O sonho foi bem louco. Esse lugar psicodélico, ele ficava... Era muito doido. Nossa, tô com mais cuidado com o morceguinho. Ele era muito doido porque ele... Ele meio que mudava de cor e mudava de forma. E umas horas era neon. E umas horas era... Tinha hora que ele ficava meio neon, assim, meio brilhante. Era muito louco, cara. Deixa eu ficar agressivo aqui pra dar umas porradas nele. Meus sonhos são os melhores? Ah, meus sonhos são muito loucos. Eu acho que todo mundo tem sonho doido, só que eu tenho... Eu consigo lembrar dos meus... Das minhas loucuras. Nossa, hein? Que morceguinho infeliz, velho. Que morceguinho infeliz, meu. Nossa, mano. Esse morceguinho é infeliz, hein? Putz grila, bicho. Lá vou eu. Cara, agora eu não sei onde é que eu vou usar essa magia, meu. Ah, pronto. Já era o morceguinho. Dei um chutão na boca dele, já era. Ô, louco! Ah, esse cara é o que atira vermelho, né? Acho que eu não dou conta de... Eu não dou conta de matar esse cara aí, não. Tá, vou vir por aqui. Porque lá naquela salinha do baú tem várias magias doidas. Talvez eu consiga matar esse cara usando a magia. Se a magia for o que eu tô pensando que é, né? Tipo, é uma magia que eu uso ela e todos os inimigos que tiver na tela morrem. Se for alguma coisa nesse estilo, daí eu consigo finalizar ele. Agora eu posso tirar o jetpack, não preciso mais. Teve um sonho uma vez, que foi um sonho que me... Um sonho que me marcou muito. E foi o sonho que eu morri. Esse sonho foi... Nossa, ele foi muito vivo. Vívido. Então eu lembro ele até hoje. Porque ele era um... Porque ele foi mais ou menos assim. É, não é aqui que eu uso magia. Ele foi mais ou menos assim. Quando... Num dia eu tava numa espécie... Eu tava num determinado lugar lá. Acho que... Acredito eu que era uma espécie de... De shopping ou uma loja, assim. E de frente a essa loja... Tinha uma avenida. E tal, né? Eu tava nessa loja aí. Daí eu saí da loja. E tudo mais. E aí nessa avenida... Tinha uma menininha passando na avenida, uma menininha loirinha, com os cabelos cacheadinhos, assim. E eu tava andando lá de boa,
E do nada, a menininha ela foi pro meio da rua. Foi pro meio da rua e... Nossa, mano, o morcego vai pegar em mim. Nossa, mano. O molho de tomate me acertou, velho. E aí veio um carro com... Só que aí tava vindo um carro vindo furioso na avenida, assim. Era... Acho que era aqueles caras lá que gostam de ficar acelerando o carro pra tentar pagar de bom, mas não tem nada de bom. O cara tenta pagar de bom, mas fica lá acelerando o carro igual uns bobão. E ele tava vindo com tudo, assim, e não tava desacelerando. Aí eu pulei pra salvar a menininha da frente do carro, só que daí o carro me acertou. Bem estilo Yu Yu Hakusho. Quem assiste anime sabe. Bem nesse estilo mesmo. Nossa, mano. Eu achei que eu tava agressivo, velho. Eu tava esportivo. Nossa. Eu não sei nem por que eu tô indo por ali, né? Eu tô indo por ali porque eu tô querendo sofrer. É só vir por aqui. Bom, então, enfim, continuando. No maior estilo Yu Yu Hakusho mesmo, eu morri, só que eu continuei meio que vivo, entre aspas, porque eu tinha... Eu continuei meio que vivo, assim. Eu fui meio que pro mundo espiritual, sabe? Eita, errei o pulo. Nossa, mano, tem que prestar mais atenção. E aí, desse mundo espiritual, me passaram coisas que eu tinha que fazer se eu quisesse meio que... E voltar à vida, sabe? Bem nesse estilo Yu Yu Hakusho mesmo. Só que... Não era bem voltar à vida. Eu acho que era pra meio que me despedir ou alguma coisa desse tipo. Mas era um negócio bem louco. Foi bem sinistro. Eu falei que esse eu lembrava bem vívido, mas... Mas quando eu vou contar, eu lembro que eu não lembro de nada. Esse foi um sonho que eu tive há muito tempo atrás. Ele... Eu acho que eu tava no colégio ainda. Faz muito tempo. Poxa, mano, mas não tem magia mais? Eu acabei de pegar um monte de magia lá. Nossa, mas você pode... Tá de brincation with me, cara. Deixa eu morrer aqui rapidão. Eu preciso ter magia cheia pra usar essa magia? Tá bom. Maior partida. Outro sonho que eu lembro de ter tido era o sonho do Fusca. Que eu basicamente estava dentro de um Fusca e o Fusca estava na ribanceira, ele estava na descida. E aí eu estava dentro do Fusca e o Fusca estava descendo furiosamente. Esse é outro sonho que eu já tive. Mas esse é clássico, né? Você numa situação de perigo. Esse tipo de sonho é mais clássico. Agora sonhar que eu tava caindo assim nunca aconteceu. Tá, deu. Poxa, eu usei a magia, só que o cara não morreu. Ah, para, né? Tá, quando ele estiver passando ali, eu vou acertar ele. Não entendi qual é, não. Não é aqui que eu tenho que usar a magia? Pra pegar a bola de Sendel? Bom, vou tentar alguma coisa aqui. Se eu não conseguir, eu vou voltar lá pra falar com o mestre. Eu acho que eu tenho que estar ali, ó. Ali naquele portãozinho ali. Eu sei que... O quê? Não? Eu não tenho que estar no portãozinho? Não é aqui que eu pego a bola?
Nossa, mano, mas é... Ai, velho, por que que esses controles é tão difícil, bicho? É, realmente, nada acontece. Puxa, mano. Nossa, mano, eu não consigo passar essa ponte sem cair na água. Que tristeza, meu amigo. Cara, jogar na lógica é muito difícil, mano. Se eu jogar na setinha é muito mais fácil. Eu devia jogar só na setinha. Nossa, mano. Olha a música. A música foi pro espaço já. De volta pra minha terra, hein? De volta pra minha casa. Cara, essa... O mestre falou que com essa magia eu posso derreter gelo, cara. Que gelo, cara? De que gelo que ele tá falando? Falar com a Zoe aqui rapidão. Twinsen, did you see the dean of the school? He told me the ball of Sendel would help me find. Tá, me falou a mesma coisa. Vou ter que voltar pra escola de magia, mano. Putz, grila, bicho. Feitiço de raio verde. Eu imagino que ele seja verde porque eu tô no nível 2, né? Hi. What do you want to call? Desert Island. Nossa, mano, passei na mina, velho. Tá muito. Tá meio distante da. Tava distante da... Da costa. Da aguinha. Bom, vou voltar pra escola de magia então, né? Porque aparentemente eu esqueci alguns detalhes nessa minha morreção danada. Eu tenho esse meu rádio portátil que não adianta de nada também. Não consigo usar. Ele só recebe chamada, ele não faz chamada. Acho que o Twinsen não coloca crédito no negócio, aí fica complicado. Ei, mestre, beleza? Good day, master. Have you found the ball of Sendel? Again, all I know is that it lies on Citadel Island, and that only the light force can find it. Master, I found a strange pearl in a cave.
Tá, encontrei uma pérola estranha dentro de uma gruta perto do Porto Ludo. Uma pérola incandescente. O mago do tempo me disse um dia que ele a usava para criar o feitiço do raio. Com esse feitiço, você poderá liberar a bola de Sendel. Tá. Então, tá no esgoto, realmente. Quer dizer, ele não disse que tá no esgoto, ele só disse que tá no gelo. Ele só disse que tá lá na Ilha da Cidadela. Tá na Ilha da Cidadela. É isso que eles disseram. E que o feitiço de raio pode libertar ela. Uma salvadinha. Cadê meu carro? Ah, tá aqui. Bom, então tá na Ilha da Cidadela. Vou ter que voltar lá de novo. Eu só não sei... Tá, então o feitiço de raio pode libertá-la. Tá, eu tenho que descobrir onde eu tenho que usar o feitiço de raio, então. Nossa, eu tenho que parar de pular sem querer, hein? Vou acabar me matando de novo daqui a pouco. Onde você quer ir, Twinson? Citadel Island. Ilha da Cidadela, me leva lá. Só tem esse desenho aqui, que é um desenho do esgoto. Eu tenho essa aqui, essa chave piramidal. Essa aqui. Deixa eu vir aqui falar com meu vizinho. Meu vizinho, ele fala umas paradas do esgoto aqui. Pera aí. No quarto secreto, no meio dos esgotos, se encontra um globo encantado. Um globo encantado. Foi o mago do tempo que colocou ali. Segundo ele, o globo está relacionado com o Feitiço de Sendel. Eu preferi trancar essa cela. Ela só pode ser aberta com uma pequena pirâmide. Tá, ó. Tá falando pra mim colocar ali. Mas eu não consigo chegar ali. Por quê? Porque tá fechado. Mas eu vou tentar. Lá vou eu. É, só que por aqui eu não vou conseguir nada. Melhor ir por outra entrada. Esse cara aí do raiozinho é... Vou te contar, mano. O cara é ignorante. Opa! Na sala secreta, mano. Mas eu encontrei a sala secreta. Pra mim que a sala secreta era aquela que tinha um baú infinito lá.
É porque o Twinsen ele não sobe aqui. Aqui tem altura. Deixa eu fazer, tentar uma coisa. Eu ia tentar, sabe, tentar quebrar aquela pedra. Quando eu tava enfrentando aquele bichão naquela caverna lá. Outra? Outra sala, né? Quando eu tava enfrentando aquele bichão naquela caverna lá, essas pedrinhas aqui quebravam. Mas acho que era só naquela luta, só. Ó, ali tem... Estou tendo ideias. Tá, vou vir por aqui. Qual que é a minha ideia? Vocês viram que lá no centro da sala... Oh, filho... Nossa, mano. Que câmera boa. Ah, não. Agora eu tenho que matar esse cara aqui. É uma questão de honra. Lá no meio da sala... Nossa, o cara não desiste de mim. No meio da sala, tinha tipo umas gotinhas caindo. Só que eu não... Nossa, o cara não desiste de mim, mano. Nossa. Cara chato. Acabei entrando aqui sem querer. Matar esse cara aqui rapidão. No meio da sala tinha umas gotinhas caindo do teto que indica uma goteira. Só que não tem nenhuma fonte de água aqui nessa parte de cima. Pelo menos não esteja visível. Aqui na farmácia, talvez? A farmácia ainda tá inteira. Hello, miss. Tem pouquíssimas lojas abertas. Os Esmers estão te procurando. Eles até mandaram fechar o seu museu. Nossa, mano. Cara, que jogo bom. Deixa eu ver se... Ali, ó. Tá vendo aquela... Ali embaixo, ali? Ali na salinha. Tem umas gotinhas caindo do... Caindo do... Do teto. E eu tô tentando descobrir onde é que é isso aqui na parte de cima. Tipo, tinha umas gotinhas, uns negocinhos vermelhos em volta. Não sei se é aqui na escola. Don't worry, miss. I'll find the kid. Eu encontrarei as crianças. Obrigado, Sr. Twinsen. É nós, professora. Representation of our planet. Representação do nosso planeta Twinsen em órbita instável entre dois sóis gêmeos.
Nossa, mano. Esses caras aí são um problema, hein? Puxa vida. O problema sou eu também. Eu não tô com tanta paciência quanto eu deveria. Tô sem paciência pra esses salsichas aqui, mano. Tá, deixa eu ver se eu pelo menos consigo chegar na bola hoje ainda. Ele atira primeiro que eu, mano. Que mentira, velho. Nunca que eu vou conseguir matar ele se ele atira primeiro que eu. Deixa eu ver. Tem um pouco de vida. Insert 5 caches if you want 10 life points. 10 life points. Cool. Cool. Hello, miss. You know, if you are interested in it. Don't touch my cash register. Don't touch my cash register. Deixa eu roubar seu caixa aí, moço. Eu tô precisando de dinheiro. É pra salvar o mundo. Me financia aí. Agora eu vou sair e dar de cara com um malandro aqui na porta me esperando. Nossa, mano. Esse cara do telhado aí também tá de brincadeira, hein? Não sabe brincar. Olha eu morrendo. Nossa. O que tá acontecendo, velho? Eu não consigo matar os caras. É, tô vendo que não vai ser hoje que eu vou descobrir como é que entra no lugar ali. Minha zarabatana é muito devagarzinha. Tipo, depois que ela começa, é difícil parar, mano. Mas até ela começar, já é uma mão de obra. Nossa. Olha esse cara me acertando lá na casa do chapéu. Ah, pronto. Agora esse aqui já era. Aê. O começo de um sonho, hein? Temos um jogo. Eu tô querendo acreditar que o segredo tá aqui na estátua. Agressivo, agressivo. Só. Beleza. This statue pays tribute to Zoe. Tá, beleza, a estátua, não é aqui. Não é aqui o segredo? Without her, I could have never defeated the infamous Funfrock.
Eu já não dá pra me usar magia agora. Eu tava com o negócio errado equipado. Nada nos postes. Puxa vida, bicho. Cara, deixa eu tentar uma coisa aqui. Eu vou tentar isso daqui, não aconteceu nada. Lá quando eu tava na prisão, eu descobri que é desse jeito que você foge sem ser pelos guardas. Se você tiver um pinguinzinho, você consegue explodir a porta. Nossa, eu acho que eu já sei por onde que é, hein? Nossa, pronto, morri. Eu não morri ainda. Quer dizer, não sei, né? Não sei de nada, na verdade. Descobri não. Eu só achei que eu tinha descoberto. Tipo, aqui no bar tem alguma coisa que eu não sei ainda. Só que eu preciso de uma magia pra mim chegar lá. Deixa eu ver se eu consigo. Magia. Não. Vida é bom também, né? Não vou reclamar. Tô precisando de tudo. Tem magia aqui. Esse aqui tá aberto? Da hora. Hello, Mr. Bazoo. Welcome, Mr. Twinson. Bem-vindo, Sr. Twinson. Care to purchase something? Esse cara aqui tá nem ligando, né? A Nitro Mecha Penguin. Vou comprar mais um desse. Okay, I'll buy it. You just acquired a superb Nitro. Comprar um desse que é bom, esse aqui é da hora. Que é magia, né? Quanto que tá a magia? Insert 5 caches. Ah, vai. 10 magic points. All right. Só pra mim ficar de magia cheia. E agora que o senhor me ajude, né, mano? Nossa, mano, aqui dentro do bar eu acho que é. Thank you.
Que isso, mano? A música do nada. Do nada veio uma música estridente no meu ouvido. Aqui foi o único lugar que eu pensei, bom, eu tenho uma magia que bate em todos os inimigos da tela, então... E aqui é um lugar que eu tomei uma pancada da outra vez que eu vim, porque tem muito inimigo aqui. Ô, louco, ainda tem mais um ainda. Ah, ele me acerta ou não acerta ele? Nossa, mano, a música... Caraca, hein, música. Meu Deus, a música veio com tudo nessa parte. Só que não é essa música, mano. Olha essa música, mano. Pera aí. Deixa eu ver se vai dar certo. Aí, pronto. Deu certo. Nossa, aquela música tava muito alta. Bom, imagino que deve ser aqui, mano. Se não for aqui, eu não sei o que fazer daí. Eu vou pedir ajuda pros universitários daí. Pô, esse aqui não tem nada? Ah, tem sim, tem sim. Esse não tem nada. Ah, não é infinito? Mas tá cheio de coração ali. Alguma coisa deve ter aqui, mano. Não é possível que vai ser só uma salinha de nada. Tem como pular em cima de alguma coisa aqui? No primeiro... O quê? Eu tô apertando dessa vez nas coisas. É aqui que eu tenho que usar a chave de pirâmide? Não, né? Eu acho que é aqui. Opa, aí, não, era essa magia aqui, né? Agora sim achei tudo. Aê! Ah, tinha um negocinho diferente ali no chão, pô. A única dica que... Nossa, mano. Nossa, nossa, nossa. Então aqui que eu uso a chave de pirâmide? Ah, não, não é aqui nesse negocinho aqui. Pronto, ó, pronto. Fazia tudo parte do plano. Essa aqui é a bola? É essa, né? Agora que eu uso? Deve ser agora, né? Aê! Uhul! Você adquiriu a bola de Sendel.
Com ela, você passou para um novo nível de magia, bola vermelha. Além disso, ela permite que você seja contatado por um Sendel em caso de perigo. Bola vermelha, cara. E agora minha zarabatana fica vermelha também. Ah, minha zarabatana não fica vermelha. Mas o raio fica vermelho, é isso que importa. Vermelhos. Opa, rádio. Twinson, I am on Emerald Moon. I have uncovered a diabolical plot organized by the Esmer. Twinson, eu estou na Lua de Esmeralda. Descobri um complô diabólico organizado pelos Esmers. O rapto dos magos e das crianças era apenas uma pequena parte do plano deles. Eles estão a ponto de destruir o nosso planeta. Escute, Twinson, você precisa me encontrar de qualquer maneira. But how can I do that? You left on your spaceship. O que eu posso fazer, mano? Você partiu na sua nave espacial e eu não pude te acompanhar. Eu não tenho uma nave. A minha... Teve uma... Um pequeno incidente quando eu cheguei no planeta. Os Esmers construíram uma base em algum lugar da Ilha do Deserto. Encontre aí e roube uma nave. Você é o único que pode salvar Twinson. Twinson. Ah, então agora tem que de volta aí pra ele... De volta pra Ilha do Deserto, então. E como é que eu faço pra sair daqui? Eu me afogo, é isso que eu faço. E onde é que eu volto? Que beleza. Que beleza. Não, não, não. Puxa vida, né? Tem como ser mais tapado que isso? Puxa vida. Deixa eu pegar as magias aqui, pelo menos. Porque se eu não tiver magia, eu não consigo. Eu não consigo pegar a bola. Mas é muito bem escondidinho, hein? Beleza, acho que agora eu tô cheio. Bom, lá vou eu então. Primeira vez, hein, que eu tô aqui, hein. Porque se eu usar o jetpack aqui... Se eu usar o jetpack, eu vou afundar na água. Mas isso aqui é maneiro, cara. Nossa, mano, isso aqui é muito massa. Os efeitos, as belas, muito sinistro. Salvar. Meu Deus, por que a música voltou desse jeito? A música volta com muito ódio, meu. Ai, mano, você tá de brincadeira. Twinson, I am on Eu esqueço que... Eu queria dar um soco no morcego, mas... Eu não tava no modo soco no morcego. Eu tava no modo... Nossa, foi por pouco. Eu tava no modo pular.
Agora eu consigo matar aquele cara, se eu quiser. Será que eu me arrisco? Ah, não, né? Pra quê, né, velho? Vou esperar um negocinho dar a volta aqui. Mas se eu quiser, eu posso. Se eu quiser... Se eu quiser encher esse cara de bala, agora eu posso. Mas melhor não arriscar, né? Melhor não arriscar. Cara, esse esgoto não faz o mínimo sentido, meu. Esse esgoto é muito grande. É muito maior do que aparenta ser. Eu tava achando que... Eu sabia que tinha uma espécie de entrada que eu ia entrar por cima, né? Só que eu pensei que era na outra parte. Era ali na estátua ou algo assim. Nunca pensei que ia ser dentro do bar. Eu só me liguei que podia ser dentro do bar... Porque tava falando... Porque eu tinha um feitiço que limpava a tela, né? Que acertava todos os inimigos da tela. E o bar era cheio de inimigos. E essa era a minha única dica que eu tinha. Então agora bora voltar pra... Pra ilha do deserto da Folha Branca. Só que, mano, eu perdi muito tempo, cara. Eu não sei nem onde eu enfio a cara. Eu tô muito chateado porque eu demorei demais, mano, pra conseguir. Mas metade disso é culpa do jogo, que me afogou várias vezes. Deixa eu falar com a minha namorada pra ver se ela tem informações. Twinsen, did you find the children's trail? No, not yet. Twinsen, did you find the children's trail? No, not yet. É não, ainda não. Tá bom. Vambora lá. Vou aproveitar que eu vim pra casa aqui e pegar mais 15 conto. Twinsen, did you find... No, not... Ainda não, Zoe. Aguenta... Só voltei pra pegar dinheiro, só. Pra mim comprar cachaça no caminho. Essa aventura aqui tá muito estressante. E aí, Genoflies? Ilha do Deserto. Desert Island. Aqui tá mostrando. Base Esmer. Ah, é Base Esmer lá no... É onde eu fui da outra vez, né? Eu já fui lá uma vez. Tá cheio de gente lá, hein? Meu amigo. Nossa, mano. Olha as explosões, os chacabum aí. Cara, antes de ir lá, eu tenho que pegar uns trevos de quatro folhas. Não tem como, mano. Deixa eu ver se eu vou conseguir de primeira. Se eu não conseguir de primeira, eu deixo pra lá, mano. Porque esse aqui é muito difícil. Da outra vez eu fiquei 20 minutos só pra conseguir. Só pra conseguir ver. Eu lembro que eu fiquei até triste, porque eu pensei que era alguma coisa importante, nem era. Perdi. Eu não posso bater nele, ele não pode bater em mim. E eu tenho que ficar atrás dele. Eu só tenho que acompanhar. Eu não preciso ganhar dele, eu só preciso acompanhar. Ah, e aí saudades do primeiro jogo, que era tão facinho conseguir trevo de quatro folhas. Here, I'm the best. Ninguém consegue me seguir? Ixi, já perdi já. É muito difícil, bicho. Não faz nem sentido ser tão difícil.
Só mais uma vez, só. Só mais uma vez. Só pra descargo de consciência, só. Só porque a primeira eu bati nele, sem querer. Here, I'm the best. Ixi, já perdi, já. Droga! Perdi! Quando ele fala perdido é porque eu perdi, mano. Ó, tipo, eu cheguei do lado dele, mas mesmo assim eu perdi. Por quê? Porque eu falhei no comecinho. Tá, só mais uma vez, hein? Se agora não der certo, eu prometo que eu paro de tentar. É porque eu preciso muito dos trevinhos, mano. Dos trevinhos só. Eu tô sem nenhum. Tipo, eu tô sem trevo de quatro folhas desde o primeiro episódio. Here, I'm the best. Agora vai, agora vai. Ah, não. Não, não, não. Esse cara tá roubando. Tá roubando. Tá roubando. Ixi, fiquei preso. É, vou ter que ir sem mesmo. Vou ter que ir sem mesmo. Esse jogo tá roubando. Ó. Ó, tenho 6 slots de trevo de 4 folhas e não tem nenhum trevinho. Que tristeza. Sai, seu cachorro. Pelo menos de vida cheia, né? Eu vou ter que chegar lá. Pelo menos de vida cheia. É o mínimo. Aqui tá o parquezinho de diversão. E aqui tá a base dos... Tá a base dos danados, dos alienígenas. Lugar para os caras fazerem uma base, né? Fizeram uma base bem num spa. Pronto, tô de vida cheia. Bom, então vou deixar para... Deixa eu salvar o jogo. Vou deixar para invadir a base dos alienígenas na próxima. Infelizmente eu demorei um monte para encontrar a bola de Sendel. Mas faz parte, né? Essa é a diversão de jogar pela primeira vez. Você sofre para fazer umas paradas que, na verdade, é rápido, se você souber o que tá fazendo. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Obrigado a todo mundo que acompanhou, que deu uma assistidinha. Deu risada na minha cara também, porque essa que é a parte legal. E até a próxima.